E daqui a pouco, às 7 horas, está prevista a liberação da ponte para os veículos. Com isso, acaba a travessia de balsa do Porto do São Raimundo para o Cacau Pireira e inicia uma nova fase de crescimento econômico para o estado do Amazonas. A travessia do Rio Negro por meio de balsas entre o Porto de São Raimundo e Cacau Pireira, a partir de hoje, vai fazer parte do passado. Com a inauguração da ponte Rio Negro, esse meio, depois de anos, vai deixar de funcionar. Mesmo morando em Manaus, muita gente precisa ir até Iranduba, seja a trabalho ou visitar familiares. É o caso da dona de casa Cíntia Coelho Carvalho, que precisa ir para o outro lado do rio duas vezes por mês. Dona Cíntia não vê a hora de a ponte ser liberada. Ansiosa, estou muito ansiosa, você nem imagina. Que eu acho que segunda-feira eu disse que eu vou encontrar com a Dilma aí na ponte. Mas eu estou muito, muito agoniada, estou muito nervosa, porque para nós que temos casa Miranduba vai ser bem melhor. Tudo vai ser rápido para a gente. Para o segurança Fábio Nascimento da Silva, a ponte vai facilitar a visita que ele faz todo fim de semana aos seus pais em Iranduba. Que fica mais fácil assim, o retorno de Iranduba a Manaus, né? Até madrugada, à noite, para nossos familiares visitar, né? Porque nós trabalhamos em Manaus e temos parentes aqui no Iranduba. E vai ser tudo mais fácil, com certeza, trabalho, né? Cabide para o Manauara, para o pessoal que mora aqui no interior, né? No Cacau Pireira, alguns feirantes acreditam que com a ponte o movimento deva aumentar. A feirante de Nelza Matos, há 13 anos vendendo verduras e legumes, acredita nessa possibilidade do crescimento das vendas. Com a balsa aqui, já vinha gente, por que não sem a balsa? Mais visitante, mais comunidade, para a gente ter mais gente para comprar, né? Porque da estrada para lá isso vai crescer muito. O polo oleiro, principal atividade da região, também está na expectativa de aumento dos negócios. A presidente da Associação dos Ceramistas do Estado do Amazonas, Fabiana Viana da Silva, sustenta que a ponte vai facilitar o escoamento de tijolos para Manaus, principal consumidor do polo oleiro, do Cacau Pireira e Iranduba. Devido à travessia da balsa, no máximo que nós poderíamos fazer, levar para Manaus, era uma carrada de tijolo. Automaticamente pode ser duas até três carradas levar para Manaus. Outra atividade comum na travessia, as lanchas e voadeiras, vão continuar. O público para esse meio de transporte é bastante grande. Sustenta o representante dos marítimos de Iranduba. Com certeza, porque a ponte, ela se ligou a Iranduba com Manaus. Progresso vem muito, o que está acontecendo. Então, o que vai acontecer? Nosso transporte marítimo, hoje, por centro, faz sete minutos. Estamos retornando do Cacau Pireira até o Porto do São Raimundo. Nessa balsa aqui, que é o número maior de veículos e também a velocidade é um pouco menor, a travessia dura em torno de uma hora e meia. Essa travessia e esse tempo com a ponte, que será entregue nesta segunda-feira, irá reduzir para 3 minutos e meio. A ponte sobre o Rio Negro vai encurtar essa distância e ainda, é claro, trazer novas perspectivas econômicas para vários municípios aqui do outro lado do rio, como Cacau Pireira, Iranduba, Manacapuru, Novo Airão, dentre outros. E hoje, no aniversário de Manaus, o Jornal da Cultura levanta fatos curiosos sobre a cidade. Afinal, quantos anos tem a capital do Amazonas? Manaus significa Mãe dos Deuses ou o nome foi uma homenagem à brava tribo Manaós? Os repórteres Márcia Grana e Franklin Moura ouviram alguns historiadores da Universidade Federal do Amazonas para esclarecer essas dúvidas. Acompanhe na matéria. Manaus tem vocação para a grandiosidade. Capital do Amazonas, o maior estado brasileiro, é a sexta cidade mais rica do Brasil, a sétima cidade mais populosa do país e a capital do estoque de diversidade de vida animal e de plantas do mundo, já que o Brasil é o país número um em biodiversidade no planeta.
Na data em que comemoramos o aniversário de Manaus, a gente faz uma viagem na história da Paris dos Trópicos, uma cidade que vive do paradoxo, simplicidade e opulência. Vamos começar pelo significado do nome Manaus, que não é consenso entre os historiadores. O nome Manaus, na verdade, vem através da língua geral, ou iengatu, e adentrou no português recebendo a letra S no final, para indicar o nome da tribo dos Manaus. Mas, na verdade, entrou para a língua portuguesa através da língua geral. Não se tem, na verdade, ao certo, o seu significado. Mas é muito provável que se ligue a um provável cultivo de banana que os Manaus faziam. Quanto a Manaus estar completando 163 ou 342 anos, isso não é nenhum enigma para os pesquisadores. Há todo um histórico de vila, de freguesia, não é? que essas cidades coloniais, esses núcleos coloniais, trazem antes de se tornarem cidade. Manaus passou por isso, passou por esse processo. Isso não pode ser apagado da sua história. Então não é a simples atribuição do predicativo de cidade, não é, que faz com que a sua história inicie aí. Um outro aspecto de destaque na história de Manaus foi a estratégica construção do Manaus Harbor, um porto flutuante financiado com dinheiro oriundo da economia da borracha. O porto era tão moderno para a época que domava as águas amazonenses, podendo operar em qualquer período do ano. Toda a nossa produção, ela era escoada pelo porto de Belém. E as divisas econômicas acabavam recaindo para o governo paraense, né? E a construção do porto de Manaus, ele vem nessa perspectiva de permitir com que toda a nossa borracha e outros produtos que viessem do interior pudessem ser escoados pelo nosso próprio porto. Tempos depois, o porto passa por um processo de adequação para atender às demandas da Zona Franca de Manaus, o atual motor da economia amazonense. A partir do final da década de 60, né, mais especificamente em 1967, com a regulamentação da Zona Franca, a gente vai perceber que Manaus ela passa por toda uma transformação, né, com o intuito de adequar a cidade para essa nova realidade que vai se implementando, né? E especificamente ali na área do porto, na chamada área da Manaus Moderna, né, que significativamente ficou definido o nome, né, Manaus Moderna, justamente com esse sentido, de que a partir da Zona Franca, a ideia, né, que quis se passar é que a partir da Zona Franca Manaus ia se modernizar. Depois dessa aula de história, passear pelas ruas de Manaus é um verdadeiro convite à curiosidade. No centro da selva amazônica, Manaus é uma cidade que conserva monumentos de estilo e requinte europeus. O Centro Cultural Palácio Rio Negro, por exemplo, onde hoje funciona a Secretaria Estadual de Cultura, já foi sede do Poder Executivo e residência oficial do governador do estado. Nem dá para imaginar que o maior símbolo do perfil cosmopolita de Manaus, no auge do ciclo da borracha, já tenha sido utilizado, por ironia do destino, como um depósito de gasolina e borracha durante a Segunda Guerra Mundial. Muitos amazonenses talvez não saibam que a igreja Nossa Senhora dos Remédios, inaugurada em 1879, tenha sido construída sobre um antigo cemitério indígena. E agora a mais intrigante das curiosidades. Aqui no relógio municipal, que foi importado da Suíça e inaugurado em 1927, encontramos uma enigmática inscrição latina, que em português significa: todas ferem a última mata, o que consiste num verdadeiro exercício de interpretação. Acolhedora, hospitaleira, Manaus é um encontro tão grande como o principal cartão postal da cidade, o encontro das águas do Rio Negro com as do Rio Solimões, sempre oscilando entre a simplicidade do povo e a projeção internacional das riquezas naturais, consolidando-se dia a dia como região metropolitana, construindo incessantemente uma história da qual manauenses ou manauaras podem se orgulhar.
para Manaus, um feliz aniversário. O Jornal da Cultura fica por aqui. Para você, uma boa noite. A gente se vê amanhã.